Bom dia, meus queridos seguidores aí do canal Jadilson Oficial. Quero agradecer a Deus pela sua vida. Estamos entrando aqui, um seguidor pediu pra gente atualizar essa estrada aqui, a estrada da Castanha Grande, né? Castanha Grande. Então a gente vamos atualizar, não é? Olha aqui, ó, os gado. Mas já o tempo está um pouco nublado, mas vamos atualizar aqui. A estrada não está tão ruim aqui. Vamos ver lá para frente. Isso aqui, ó, é a Castanha Grande. Olha os camaradas de bicicleta. Olha aí. Olha a carregadeira, motocana, motor. Isso aqui é muito antigo. Isso é um engenho. Olha o bueiro ali, ó. Isso é antigo demais. Uma casa ali, que é ótimo de morar num lugar assim. Olha aí, ó, Castanha Grande. Estrada, os gado passaram por aqui, a gente já dá pra ver. A estrada toda suja, né? Mas vai chover bastante, pelo tempo que tá fechado. Vai chover muito. Olha o gado ali. Estão tudo aí na solta, né? Os gado aí, ó. Isso aqui é a estrada da Castanha Grande. Isso aqui vai até o Roncador. O Roncador. Andei muito por aqui de bicicleta, de pé. Já tomei muito banho aqui nesse rio. Aqui tinha um colégio ali na frente, foi desmanchado. Aquilo ali é um pássaro, né? Não. Eu pensei que era um pássaro aqui, ó. É não. Isso aqui, ali tinha um colégio para ali. Tem um casal ali. Deus abençoe.